My name is Rick Dillerod. I'm the founder of Jazz for Peace. We're going to do something special today because we have a bunch of people that have been involved in the event, and we're going to interview them, and they're going to say what their experience was like, their involvement with the Jazz for Peace event, and what kind of experience it was for the members of the recipient organization Caritas in São Paulo, Brazil. I just wanted to say for the people who don't know Portuguese that this was a wonderful experience for us. It got us all together, all the people involved. We became better friends. Rick is a sweetheart. He had the best Brazilian musicians playing with him, and it was a wonderful event. Everybody just, you know, had the best of it. And it helped in the end. All the children that we work with and all that, so Jazz for Peace, you're great. Olha, eu achei muito interessante o concerto. Jazz, ele vai acalmando as pessoas e depois o concerto, né, que ele foi fazendo, foi acalmando, e depois no final ele começou a brincar e animou todo mundo. E é muito interessante o espírito com que ele faz esse trabalho do Jazz para a Paz. Acho que ele está contribuindo muito, não só com as obras assistenciais que nós temos, mas com o mundo, né? Ele está fazendo uma obra de dedicação pessoal muito bonita. Parabéns. Isso, realizar esse evento foi muito importante para a Caritas e para São Luís, né, Gonzaga. Foi uma parceria onde nós pudemos aprender muito. Tivemos muita orientação do próprio Rick para organizar isso tudo. E foi um aprendizado muito grande. O evento deu super certo, a apresentação dele foi impecável, com mais três músicos brasileiros, o que enriqueceu muito o evento. E foi muito bom ver a alegria de todos durante o show. Eles ficaram muito satisfeitos e da nossa escuta muito bom. Foi uma grande honra ter coordenado esse evento Jazz for Peace no Brasil, em São Paulo. Tivemos muito apoio do Rick e de toda a sua organização, né, para nos orientar como devíamos agir. E foi a primeira vez que Caritas e São Luís tiveram a oportunidade de ser tão divulgados em toda a mídia de São Paulo, pelos melhores jornais, pelas melhores revistas, pela internet, em todo lado. Nós tivemos a oportunidade de ter o nosso nome divulgado e conseguimos parceiros novos através desse concerto. E foi tudo de acordo com o que a gente esperava e superou muito algumas expectativas.